Tá caído o Marcelinho Paraíba, preocupação do Sport. A bola é tocada para fora. Para atendimento ao camisa 10 do Sport. Você está vendo mais uma vez o lance. O Souza foi para o chão. E o Siloé, Rembrandt, tem sido o melhor jogador do Náutico na partida. Em todas as participações dele, ele conseguiu criar alguma situação de gol. Aí o lance que o Marcelinho reclamou foi esse aí. Bateram no rosto do Marcelinho. Pode ter atingido o dente ali do Marcelinho, né? E Eric Bandeira, o assistente, conversa com o Nielson Nogueira Dias, que é um dos árbitros reservas. E aquela pancada ali. Olha aí de novo. Pegou a bola e o dente voou, amigo. No detalhe aí, o dente de Marcelinho voou. Perdeu um dente o Marcelinho Paraíba. Aconteceu no ano passado também, né? Também teve um problema, perdeu um dos dentes aqui no jogo do Sport pela Série B do Campeonato Brasileiro. E essa pancada agora, essa bola no rosto, a gente só viu o dente do Marcelinho saiu voando. Derlei.